Galerinha, show da minha vida. Galerinha, mais uma vez aqui, galera. A gente tá no garimpo aqui, ó. No garimpo do ferro velho, viu, galera? Dá uma garimpada aqui. E é isso aí, viu, galera? A gente vai estar filmando aqui, mostrando pra vocês aqui. Aqui na metral, viu, galera? Fui autorizado aqui pelo dono a poder estar filmando aqui, galera. E mostrando aqui alguns sucata, alguns tubos, alguns retalhos de chapa grossa que eles têm aqui, viu? Principalmente de cano, de instalação, viu, galera? Eles trabalham fazendo manutenção em... Aí tá aqui um monte de material, galera. Se você quiser comprar aqui material, viu, galera, procura metral, viu? É Jaçanã aqui, viu, galera? E aí tá aí, ó. Geralmente, galerinha, esse material que vocês vê eu fazendo alguma coisa aqui, geralmente eu venho comprar aqui, ó. E mexe com ar-condicionado, é duto de ar aqui, galera, ó. Duto de ar aqui, ó. Ali, ó. E é isso aí, vamos comigo. É muita coisa, galera. Bastante coisa aqui, ó. Um bocado de retalho aí, ó. Tá fazendo uma parcial pra vocês aqui, ó. Entendeu? Portão aí, ó, grado aí, ó. Você quer fazer um projetinho aí na tua chácara aí, ó. Entendeu, galera? Deixa eu tentar passar aqui, ó. Tem uma chapa bacana aqui, ó. Já comprei um bocado dessa chapa aqui, galera, ó. Tem uns perfil bacana aqui, tá. É perigoso aqui, galera, ó. Tá vendo? Olha que chapa bacana aqui, ó. Tá vendo? Olha esses retalhos aqui, ó. Tá vendo? Eu já tive que comprar um retalho desse aqui, ó. Entendeu? Você vem aqui, ó, e fala com os proprietários aqui, fala com o Edinho aqui, ó. Olha que retalho bacana aqui, ó. Vendo aí, ó. Só ouro, viu, galerinha? Bom de verdade aqui, ó. Ó. Aqui, ó. Tem mais retalho aqui, ó. Olha, galera. Essas telhas de ferro aqui, galera, ó. Isso é pra botar aqueles, fazer aqueles... Pra descansar tudo em cima, sabe aqueles tripé de encanação? Duto de gás, essas coisas aí, ó. Aqui, ó. Uma troçada boa, viu, galera? Tem uma maquininha de solda aqui, tem jogando aqui, ó. Transformadorzinho vem aqui. Olha que chapa boa aqui, galera, ó. Olha que beleza aqui, ó. Olha esse disco aqui, ó. Olha que beleza. Olha aí, ó. É isso aí, viu, galera? Hoje aqui, ó. Uma unha aqui, pra carregadeira aqui, ó. Entendeu, galera? Fica com a gente, galerinha. Vai se inscrevendo aí, vai dando um joinha, viu, galera? Se tá gostando do nosso canal aí, ó. É isso que eu pretendo, ó. Uma bomba aqui jogada. Vou vir aqui, ó. Aqui, ó. Gostante com essas cantoneiras como é boa, galera, ó. Olha aqui, ó. Olha. Eu já comprei essas telhas, eu não lembro. Eu não sei se vocês lembram aí, eu acho que... Vi um cultivador que eu ajeitei pra um rapaz, que eu fiz um sucador. Foi esse tubo aqui que eu comprei pra fazer aquela enxada do sucador aí, galerinha. Põe uma capinadeirazinha aí, ó. Aí, ó. Bastante perfil, galera. Perfilzão grosso aqui, olha. Que beleza aqui, ó. É o perigo aqui. Olha aí, ó. Aí, ó. Essa chapa aqui, que chapa boa. Dá 1,20 m mais ou menos de chapa, por uns 30 aqui, ó. Muito bom, viu, galera? Vamos pra cá, vai cair bastante coisa aqui, ó. Vamos sair daqui, vamos pro outro setor aqui, ó. Aqui é retalho, viu, galera? Bastante retalho aqui, viu? É isso aí, viu? Retalho de cerâmico aqui. Vamos pra aqui pro outro setor aqui, ó. Você tá gostando, galerinha? Vai se inscrevendo aí, vai dando um joinha. É isso aí, viu? Zopô aqui, ó, de contenção. Carrinho aqui de supermercado cheio de instalação aqui, ó. Capacete. Olha os peças de instalação bom aqui, galera. Olha. Olha a luz desse cabo aqui, ó. Peça de instalação aqui. Essa parte elétrica aqui, condutor elétrico. E aí, galerinha? Olha, galerinha, que assoalho bacana aqui, ó, pra botar em carroceria aqui, ó. Olha. Olha essas travessas aqui pra botar na carroceria, como é bacana, olha. A uns 5 metros de altura, viu, galera? Olha. Só madeira boa, viu, galera? Olha. Aqui, ó. Os laços já montados aqui, os caixotão. Tá vendo? É na metral, viu, galera? Aqui em Jaçanã aqui, ó. Entendeu? Regel, Edinho, Erivaldo. Gente bacana, gente fina, viu, galera? Me autorizaram a filmar isso aqui, galera. Eu tô fazendo pra vocês aqui, ó. Você comprar um pedaço de tubo, cadeira aqui, ó. Rodinha de carroça. Vamos lá, galera, vamos lá, viu? Desculpando o balançado aí, galera. Bastante capacete aqui pra obra. Olha o que é que tá jogado aqui, um geradorzinho, ó. É. Um geradorzinho aqui, só não sei se tá funcionando, viu, galera? Olha aí, ó. Caixote cheio de prego velho aqui, ó. Tá vendo? Olha aí, ó. Uns andaimos aqui. Olha o tanto de cadeira que tem aqui jogada, galera. É. Um monte de cadeira aqui, ó.
Uma chapa, olha que retalho bacana, galera. Isso é aqueles, essa, ele falou pra mim, galera, que esse retalho aqui é de segurar aqueles manequim na loja. Na loja. As conveniências, tem um manequim na loja de roupa, né? É uma inox essa chapa aí, galera. Muito boa, viu? Chapa não gosta mesmo. As gradas ali, ó. Os portãozinhos ali. Um monte de balde aqui, ó. Olha aqueles ventiladores, aqueles. Onde tá jogando aqui aqueles. Eu esqueci o nome desse ventilador aí, galera. É. Que tira o ar, né? Do ambiente. É um. Esqueci agora o nome dele aí. Mais andaima ali. É pra vender, viu, galera? Muita coisa aqui pra vender, viu? Olha. Janelão aqui. Uma porta. Mais outra porta aqui jogada. Uma bobinazinha. Umas rodas de ferro aqui, ó. Olha esses tubos aqui, olha que beleza aqui, ó. Olha aí, ó. Olha que beleza aí, ó. Bastante tubo aqui, material. Olha. Cavaletinho aqui de soldar tubo aqui, ó. Parecido com esse que eu fiz lá, olha. É, cavaletinho pra soldar tubo aqui, ó. E, ó, acho que tá tudo... Peraí, tudo duro já, não roda mais o tubo, não. Rolamento seco. Olha. Os carretelzinhos aqui. Olha aqui umas flanchas aqui de... Já reforçado aqui, ó. Outra aqui jogada. Uma chapa fina. Uma outra espécie de tubo ali. Telha. Essa outra parte aqui, galera. Aqui tem mais aqui, ó. Olha aqui, ó. Esse porcelano. Peço de uma porta aqui bem reforçada ali, ó. Essa uma chapa grossa ali. Outra desgrada aqui, ó. As iluminação. Umas cubas de pia aqui, ó. Boinha, viu, galera? Ó. Faz reforma aqui, ó. Pra vender isso aí, viu, galera? Olha essas cubas aqui, ó. Entendeu? Você vai botar na pedra. Muito bom, viu, galera? Umas borrachas aqui, galera. Fosse uns dutos, hein? Uns dutos aqui, olha. E é macio aqui. Tem uma espuma aqui. Um negócio colado aqui, ó. Se passar ar quente, sei lá como é que é isso aí. Ar frio. Tá vendo aí, galera? É isso aí, viu, galera? Tá filmando aqui pra vocês aqui, olha. Pode passar assim uma casinha bacaninha, galera. Passa assim um... Se botar a carne, se fosse um balcão frio, né? Quebrar os vidros, o negócio, ó. Dá pra fazer um. Dá pra fazer um bicho daqui no viveiro, olha, galera. Bem bacaninha, só botar as telas aqui, ó. Tá pronto já com a portinha e tudo, viu? O fundo de inox, olha que beleza aqui. Rapaz, mas que coisinha boa danada aqui, ó. Olha, tem o ferruinho já aqui no cadeado, ó. Que beleza, hein, ó. Até se botar as telas, já tá feito o viveiro aqui, ó. Bom mesmo, viu? Muito bom, viu, galera? A estela aqui. Uma peça de chapinox aqui, ó. Chapão na boa. Reta de chapinox aqui. Olha. Os pedaços de perfil aqui, galera. Jogando aqui, ó. Mais perfil. Um retalho de chapa grossa aqui, bom aqui, ó. Esse outro perfilzinho aqui, ó. Olha aqui, ó. Uma chapa grossa aqui, ó. Olha quem tá jogado aqui, galera, ó. Policortezinho aqui, ó, jogado aqui, ó. Falta só o motor, viu, galerinha? Só instalou o motorzinho aqui, mas olha que beleza, ó. Eita, ó. Vou perguntar quanto é esse bichinho aqui, viu? Preciso muito disso aqui, viu, galera? Meu amigo. Vou perguntar o Edinho quanto é esse policorte aqui, viu, galera? Tá faltando só o motor, viu, galera? Aqui, ó. Olha aí, ó. Policortezinho aqui, ó. Muito bom mesmo, galera. Muito bom de verdade aqui, ó. Mais tubo, mais chapa grossa aí, ó. É muita coisa, viu, galerinha? Muito bom, viu? Aqui, ó. Bancadinha. Mais tubo grosso aqui, ó. Olha que maravilha aqui. Você quer comprar aqui um material pra fazer aqui, ó. Olha, isso faz carroça aqui, galera, ó. Um monte de conchete de carroça aqui, ó. Aí, ó. Retalho de chapa aí, ó. A iluminação, galera, que tá aqui, ó. Tá desculpando aí, viu? Algum barulho, vento, alguma coisa aí, ó. É isso aí, ó. Olha o tamanho dessa viradeirona que a gente tem aqui, ó. Vai virar chapa aí, galera. Paralama de reboque. Olha aí o tamanho da viradeirona aí, ó. Esse setor aqui é do Erivaldo aqui, ó. Erivaldo é quem mexe com... Virando essas chapas. Faz coxa de carroça aqui. Olha que retalho bonito que aqui, ó. Mas tem retalhozão bonito aqui, ó. Olha. Olha aí, ó. Viu? Mais andaima aí, ó. Tubo aqui, vem grossão. Olha, um bocado de manequim aqui. Eles compram a loja aí, ó, pra fazer reforma, ó. Quer comprar manequim aqui, galera, olha.
Ei, mulherzona aí. Olha lá. É colchão. Madeira ali, ó. Pedaço de madeira ali. É isso aí, viu, galera? Olha. Uma pedra aqui. As tubinosas. É coisa, viu, galera? Dá pra você comprar uma infinidade de troço aqui, viu? Olha aí, ó. Olha aí, galera, ó. Vocês podem estar vendo aqui, ó. Bastante retalho aí, ó. Ferro de construção. Andaime, escada. Eles fabricam escada aqui, fabrica carroça, viu, galera? Eu não sei como é que tá ficando o áudio, galera. Se tá baixo, se tá alto. Mas é isso aí, ó. Tá vendo, galerinha? Bastante material em alumínio aqui, ó. É um resto de uma betoneira já jogada ali, ó. Olha aí, ó. Vou mostrar essa betoneira aqui pra vocês aqui. Você precisa comprar aqui uma volante, um pneu desse aqui pra reformar a sua betoneirinha aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Viu? Olha. Acho que quebrou ali a cremaleira ou o tambor que não presta mais, galera. É, é isso aí, ó. O preto aqui. Entendeu, galera? Olha que galpão bacana aqui, ó. Escolando o galpão aqui deles aqui, ó. Olha a cobertura lá bacana, viu, galera? É isso aí. Deixa eu entrar aqui e mostrar uma parte de instalação pra vocês, galera. Transformador aí, ó. Olha a porta aqui, ó. Mangueira da parede bem grossa aqui, galera. Olha que mangueira boa aqui, ó. Vou ver a pressão aqui, ó. Olha, esse sistema é bacana aqui, ó. Viu? Bastante tudo aqui, ó. Retalho de perfil aqui, ó. Olha. Vendo aí, ó. Olha as frigideiras que eles fazem aqui, galera, ó. Entendeu? Esse degrado aqui, ó. Frigideirona lá, bacana aí, ó. Isso é tudo pra vender, viu, galerinha? Olha aí, ó. Vamos aqui, ó. É bastante coisa, viu, galera? Parafuso inox aqui, ó. Ruela aqui, ó. Parafuso inox aqui, ó. Olha a quantidade aí, ó. Olha aí, galera, ó. É flange. Bastante parafuso. Olha. É grampo aqui, ó. Entendeu aí, ó? Olha aquelas buchas para concreto aí, ó. Aqui, ó. Parte de instalação aí, ó. Comprar fio grosso para máquina de solda aí, viu, galera? Aqui, ó. Trifase aqui, cada trifase aqui, ó. Olha aí, ó. Olha aí, galerinha. Bastante coisa aqui, ó. Pela arame de fazer cerca aí, ó. Aqui, ó. Tá pro setor aqui, galera, do... Instalação aqui de alta aqui, ó. Olha essa instalação aqui, galera, ó. Olha aqui, ó. Vem aqui, ó. A bomba grande 10 cavalos. Olha aqui, ó. Tem bastante fio aqui de instalação, hein, galera, ó. Aqui, ó. Olha o tanto de rua, galera, que tá ficando um pouco escuro, olha. Olha o tanto de chapa que tem aqui, olha que beleza aqui, ó. Olha as ruelonas aqui, olha. Olha. Tá vendo, galerinha? Vem aqui, ó. Tá vendo aqui, ó. Caixas e mais caixa de letra daqui, ó. Olha o tanto dessas barras roscadas aqui, galera, ó. É ferro velho, viu, galera, aqui, ó. Tem novos e usados aqui, viu, galera. Novos e usados aqui, viu. Você vem aqui falar com o Edinho aqui, ó. Olha o tanto de barra roscada aqui que tem aqui, ó. Barra roscada com 3 metros de comprimento, ó. Aqui, ó. Olha aqui, ó. Esse ferro aqui, mesmo aqui, ó. Tubo inox aqui, ó. Entendeu, galerinha? Olha os tubos inox aqui, ó. Olha aí, ó. Entendeu? Aqui, ó. Olha aí, galerinha. Você quer comprar aí, ó. Olha os ganchos ali de segurar cabo de aço. Bastante material, viu, galera? Procura aqui em Jaçanã na Metral, ó. Material só pra indústria aqui, ó. Olha aí, ó. Bastante flange aí, ó. 16 peças. É conexão aí, galera. Olha o tamanho dessas flanges aqui, ó. Ali, ó. É isso aí, viu, galerinha? Vá se inscrevendo aí no canal Alexandre AJS aí, ó.
É isso aí, ó. Olha aí, galera. Tá vendo aí, galera? Olha aí, ó. Material novo, material usado aí, ó. Parte de alumínio, condutor elétrico. Aí, ó. Bastante tubo, viu, galera? Já que é uma parte nova aqui, ó. Olha esses tubos aí, galera. Que maravilha aí, ó. Olha essas cantoneironas aqui, galera, ó. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Olha os tubos aí, ó. Procura o Edinho aqui, o gel. Olha isso aqui, ó. Isso aqui é nosso amigo Erivaldo que faz essas carroças aqui, ó. Carrinho de mão. Tudo primeiro, galera. Tudo feito com carinho aqui, ó. Bem feito aqui no capricho aqui, ó. Olha aí, ó. Galerinha, vai se inscrevendo aí. Vai dando um joinha aí, ó. Alexandra JS. Mais um dia no garimpo aqui, viu, galera? Garimpo aqui no Ferro Velho. É velho, é novo. É isso aí, ó. Vem pra mostrar pra vocês aqui, ó. Mais um estudo de indústria aqui, ó. Pra indústria aqui, ó. Vamos pro outro lado aqui, galerinha. Você quer comprar um tubo da parede grossa pra fazer aí um serviço aí, ó. Aqui a gente tem aqui, ó. A gente tem aqui um poço artesiano aqui, ó. Um reservatório. Tem uma piscina aqui, ó. Eles vendem água aí, ó. Deixei aqui, ó. Olha, tem uns tubos aqui, ó. Olha que maravilha de tubo, é? Olha aqui, galerinha. Olha aí, ó. Olha aí, ó. É isso aí, viu, galera? Olha aí, ó. Vem aqui comprar um retalho aqui. É muito bom, viu, galera? Olha aí, ó. E você se ajeita aqui mais eles aqui no preço, no peso, no metro. Telha aqui, galera. O tamanho dessa telha aqui, ó. E mais tudo aqui, ó. É isso aí, viu, galerinha? Se tá gostando aí, vai dando um joinha, compartilha aí, ó. É na metrô aqui em Jacenã, viu? É isso aí, galera. Um garimpo aqui. Mostrando um pouco aqui do nosso dia a dia aqui, ó. Eu sou apaixonado por ferro velho, galera. Eu sou apaixonado por ferro velho, galera. E é isso aí, viu? Um abraço pra vocês aí, tudo de bom. Eu já quero desde já agradecer aqui os meninos que abriu espaço aqui. E é isso aí, viu, galera? Quer comprar ferro velho, quer comprar tubo, chapa, cantoneira, procura aqui Edinho, viu? Edinho, Gel, Erivaldo. É isso aí, galera. Um abraço pra vocês aí. Se inscreve, dá um joinha. Tudo de bom, galera. Valeu!